E agora o comercial tenta chegar pro gol de empate. A bola colocada pra dentro da grande área. Subiu o Jean de cabeça, meteu pra fora pela linha de fundo. Lá vai escapando mais uma vez a equipe do comercial. Moisés Bonito tocou a bola para Charles, pediu na frente, recebeu quem foi agora? O Chico. O Chico dominou na primeira, já fez o passe ali para a chegada do Moisés. Moisés por baixo, veio o corte. Chega aí. Rua Petrópolis, esquina com a Avenida Brasil. Vai de novo escapando mais uma vez a equipe do comercial. Bola com o Regi, ou com o jogador Moisés. Moisés colocou ali no meio para Samuel. Samuel tem. Então vamos lá, saiu o Caio, camisa 11, né? E entrou o Tardelli, é isso? Pé com você, Pereira correu, levantou muito aberto, a bola passou pelo Charles, sobe aqui do outro lado com Moisés, Moisés tentou colocar pra dentro da grande área, o desvio, a bola ficou com o Charles ainda, vem pra... E foram os dois jogos 1-1, quer dizer, parece que tá desenhado, né? Ou não? Será que sai mais um golzinho aí? Lá vai descendo de novo a equipe do comercial, quem sabe? Olha o Jean aí, meteu a bola pro Samuel, passou o Moisés, pediu, ele preferiu tocar atrás ali pro Jean. Jean domina, junta a marginal do gramado, lado esquerdo, Sassarica pra lá, pra cá, tá com moral, fez o gol de empate, girou, meteu atrás, busca o jogo com uma 49, vai carregando a equipe do Sertãozinho, vai dominando a bola, acaba perdendo, a bola acaba sobrando atrás aqui, 48 minutos pra terminar a fase do comercial nesta Copa Paulista. A bola colocada atrás ali pra Moisés. Moisés domina, entrega para o Osman. Osman mais.